Olá, tudo bem? Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda aqui no canal especialista em análise e planejamento previdenciário. Sabe nesse vídeo por que o profissional contaminado na pandemia tem estabilidade no emprego? Se está chegando agora, convido você a fazer parte da minha informada e conectada audiência. Aproveite a ocasião que já está aqui, se inscreva e já acione o sininho. É muito importante você acionar o sininho, porque assim você vai aproveitar todas as matérias lançadas no canal, porque o YouTube vai notificar sempre quando é publicado um novo tema aqui. Vamos direto ao tema de hoje. A medida provisória número 927 de 22 de março, ela estabeleceu, entre tantos pontos, uma questão com reflexo previdenciário e trabalhista. Trata-se do artigo 29, em que está previsto o quê? Vamos ler o texto. Os casos de contaminação pelo coronavírus não serão considerados ocupacionais, exceto mediante a comprovação do nexo causal. Esse dispositivo é muito importante porque garante ao profissional contaminado pelo Covid-19, em sendo comprovado o nexo causal, que o seu afastamento vai se dar por uma doença ocupacional que gera, após a alta do INSS, estabilidade no emprego por 12 meses. O que seria o nexo causal? Você deve estar se perguntando. Para obter o enquadramento como doença ocupacional, vai ter o trabalhador de comprovar que o seu contágio se deu pelo exercício do trabalho, pelo ambiente em que o trabalho foi realizado ou pelas condições em que o trabalho foi exercido. Como comprovar esse nexo? Você deve estar se perguntando. É necessário comprovar com provas que podem ser fotos, vídeos e testemunhas. Vou dar dois exemplos para melhor entendimento. O profissional da área da saúde é o mais fácil porque o exercício do trabalho dele já é estar em contato com pessoas doentes que podem portar material infecto contagioso. Assim, um enfermeiro ou enfermeiras em um hospital não teria problema em demonstrar o nexo, na razão de que o serviço já é de risco, o ambiente já contém o risco e as condições de trabalho. Mesmo usando EPIs, não é capaz de elidir o risco da contaminação. Outro exemplo, motorista de caminhão que também não parou nesse período de pandemia. Neste caso, o exercício do trabalho de dirigir não consiste em risco ocupacional de contrair doenças infecto-contagiosas. Ocorre que o ambiente e as circunstâncias da forma com que o serviço foi realizado pode ter um nexo de causa de contaminação. Ele tem que circular em diversos ambientes e interagir com diversas pessoas, ficando exposto à contaminação. Importante tudo isso estar documentado para caracterizar o dito nexo causal, ou seja, ligar a doença com uma causa ou várias causas ligado ao trabalho ou pelo trabalho. Agora é hora de analisar as circunstâncias e ser previdente. Gostou dessa matéria? Não fique com ela. Me ajude a compartilhar nos grupos em que participa e entre os seus colegas. Tem alguma dúvida relacionada aos benefícios do INSS? Fique tranquilo, eu posso te ajudar. Basta enviar seus dados no link abaixo e eu vou contribuir com seus esclarecimentos. Deixe um like, assim o YouTube entende que o vídeo é relevante e o que ele faz? Vai mostrar para muito mais pessoas. Deixe seu comentário a respeito do tema aqui abaixo. Seja previdente como sempre e nesses momentos de coronavírus, lave as mãos como nunca. Te encontro no próximo tema.